你好，我是小老师。Olá, tudo bem? Sou professora Xiao. Hoje é dia dos professores e também é dia do comercial, não é? Então, hoje vou ensinar para você como se fala esses dois dias, tá bom? Em chinês. Vamos lá. Primeiro, 教师节快乐. Dia dos professores. 教师节快乐. Olá.教师节快乐。教师 é professor, professora. É uma palavra muito formal de falando. 节 dia comemorativo. E 快乐 feliz, para falar feriado. Tá? 教师节快乐。Por isso, fala uma frase completa. 祝所有的老师节日快乐。祝所有的老师节日快乐。Ou seja, 祝所有的老师教师节快乐。Então, esse 祝, já ensinei, desejar, 所有的 tudo, tá? 老师 professor, professora também, 节日 é o dia de festa, né? 快乐 feliz. Aqui, ó, você pode 节日快乐, pode substituir 教师节快乐, tá bom? Então, 祝所有的老师节日快乐。Ou, 祝所有的老师教师节快乐。Aliás, hoje também é dia comercial, não é? Então, existe essa frase, essa palavra também em chinês. Mas atenção, na China não tem esse dia. Vamos lá, como se fala esse? 商人节, 商人节. Então, 商人节快乐, 商人节快乐, tá?Feliz dia do comercial. Então, nesse caso, 商 enfatiza comercial. 人, pessoa. 商人 é comerciar, né? Comerciar. 节, dia comemorativo. Então, 快乐, mesma coisa, feliz. Então, 商人节, 快乐. E aí, aprendeu? Qualquer coisa, qualquer dúvida, pode falar comigo, 小 mandarim. 我是小老师。再见。